Warte, mir will ich nicht. Mas é que eu sei o cara, que piada. Se eu carro, já puta aberta. E se eu não veste do que eu desvelho, eu estou com mulher. Então. Mais um bocado, porque eu estou com a chave também. Fua. Não vou parar. Ele parou. Olha que eu não encontrei ele. Ela vive no meio da rua, não é como a face dela. Não havia nada. E depois tinha aquelas coisas no mecânico, mesmo em frente à Alcafé. Sempre tipo umas coisas grandes. Não sei como é que é que são os negros. Copos para pessoas bonitas que acabam de passar. Acho que aquilo fez o que eu fiz. Eu vejo a bater, se foi sozinha. Eu tenho uma primeira. Corsa. Só para tu comprar lá. Era para ver. Tinha um pouco de seu mercado. Foi uma festa da nossa. Ele vai lá para os carros e eles também não vão ter. Mas foi um pouco de grafo. Foi menos medo. Estou a escolher a filha, filha. Estava a fazer mais um bocadinho para o outro. Achei-me na sala ela capaz de fugir. Eu já estou a ver. Estimo demais. Matrícula não me lembra. Thank you.
Acho que veio mais caro agora. Estou aqui a apanhar sem promoção. Está a dar uma vida. Está a dar uma vida. Está a dar uma vida. Está a dar uma linda, e um boneco.
Sim, à espera que o gato comece a dançar um chocolate da cara. Thank you.
Thank you.
Thank you.
vidíš, že byl takový gord, tak jsem si myslím, že jsem tam gord, myslím, že tam Thank you.
Oh!
Então, pode que ele é thank you.
Non posso complimentare, perché se già comincia a parlare.